Obviamente não, né? Não. Tô rindo à toa. Que vida boa! Oh, eu tô rindo à toa. Vai. Ai, meu, eu tava de limpando a costa? Claro que sim. Eu não ia gravar assim. Pela fama de cafajeste, mas por que você tá aí? Caraca, o que eu fiz? Eu tô chorando. Você quase me brilhou a câmera. Mas eu tô lembrando. Religioso. Eu tô chorando. Eu vou virar de quatro. Eu vou fazer. Tocadas. Tocadas não, cantadas. Cantadas, né? Tocadas. A cantiga são tocadas. Tá no capítulo 3, né? Do joguinho. Uhum. Episódio 3. Vai pegar. Meu olho tá coçando pra perda. Ah. Bruno. Você sabe que o seu guarda Isabel roda Fortnite, né? Falou. Obrigado por assistir. Falou. Obrigado por assistir. Meu Deus, Murilo! Baixa aqui. Ai, cara, está bom. Eu sou uma pessoa preparada, eu venho com mais de uma blusa de outra cor. Eu já lembrei de outro já. Então, antes de começar. Falou e tchau, tá? Falou e tchau. Bate palma.